Hi, students. Good afternoon. Are you fine today? Vocês estão bem? Vamos começar a nossa class mais um dia para fazer muita coisa legal? Vamos? Let's go, student. Let's sing together. Hello, teacher. Hello, teacher. How are you? How are you? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. And you? And you? Great student, very good. Are you fine today? Vocês estão bem? Are you happy? Quem aí tá feliz? Levanta a mão para eu ver. Excellent student, great. I'm very happy too. O teacher também tá muito feliz de encontrar vocês aqui de novo. Students, quem aí fez o bingo de semana passada? Levanta a mão para o teacher ver. Foi legal? Ok, very good. Antes da gente começar a nossa class, o teacher vai fazer aquela pergunta. Student, what's the weather like today? Como que tá o tempo aí na sua house? Let's see outside the window. Vamos olhar lá do lado de fora da janela. Eu olhei, vocês olharam também? Ok, o tempo aí na sua casa, students, está assim hoje? Yes or no? Yes? Vocês acreditam que hoje na casa do teacher o tempo tá assim? Quando o tempo está assim, como que nós falamos mesmo? Vamos repetir? Rainy. Rainy. Very good. Ou o tempo na sua house hoje está assim? Yes or no, student? No? Quando o tempo está assim, como nós falamos? Cloudy. Cloudy. Very good. Next. Ou o tempo hoje está assim? Yes or no? No? Quando está assim, como nós falamos? Sunny. Sunny. Very good. Então, vamos colocar esse daqui hoje? Então, se o teacher pergunta, Student, what's the weather like today? Como que está o tempo hoje? Nós falamos, It's rainy. Very good, student. It's rainy today. Vou colocar aqui para os birds carregarem. Os birds levaram o weather. Na verdade, todo mundo repetiu aí com o teacher? Repetiram? Great. Students, essa semana nas nossas aulas nós estamos falando sobre um assunto muito importante. Nós estamos falando sobre os numbers, não é verdade? Nós estamos aprendendo os numbers em inglês até o 10. Vamos relembrar juntos então os números que nós aprendemos? Vamos? Todo mundo sentadinho aí, deixa eu ver. Very good, student, let's go. Vamos repetir com o teacher? Eu mostro, vocês vão repetir e mostrar com o dedinho. Combinado? Yes? Ok, let's go. One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Five, six, six, seven, seven, eight, eight, nine, nine, ten, ten. Very good. Agora eu quero ver todo mundo mostrando a mãozinha. Students, vamos mostrar agora com os dedos. Let's go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Great students, very good. E hoje nós vamos fazer uma brincadeira muito legal. Quem aí gosta de brincar? Todo mundo? O teacher também gosta. Na semana passada, nós fizemos o bingo para poder treinar os numbers. Hoje, nós vamos fazer uma outra brincadeira. Olha só. Deixa o teacher pegar. Para hoje, nós vamos precisar de alguns materiais. Nós vamos usar um potinho. Pode ser qualquer potinho. Olha esse daqui do teacher, de manteiga, margarina. Então, a gente vai usar um potinho. E nós vamos pegar uma folha colorida bem bonita. E nós vamos rasgar e fazer várias bolinhas. Ok? Olha só, vamos fazer várias bolinhas. O que que a gente vai fazer? Pega a folha, vou mostrar para vocês também. Olha só, vou pegar a folha, rasgar um pedacinho de qualquer jeito e amassar.
amassar. Ok? E fiz uma bolinha. Viram? Hoje nós vamos brincar. Nós vamos ver quantas bolinhas nós conseguimos acertar aqui nesse potinho. Então, olha só. Vou dar um tempo para vocês fazerem, ok? Aí vocês podem pausar o vídeo aí. E aí todo mundo fazendo as bolinhas. Pode fazer bastante. E aí o que, que a gente vai fazer? Podem pausar aí. Tô esperando. Combinado? Fizeram? Então vamos lá. Olha só. Nós vamos fazer assim. Vamos colocar algumas dessas bolinhas na nossa mão. Olha só o teacher. Coloquei algumas aqui na minha mão. E eu vou colocar esse potinho. Pode ser maior. Potinho que vocês tiverem aí. E nós vamos colocar em outro lugar. Eu ia colocar aqui na mesa, mas não vai dar pra vocês verem. Então, olha só. Eu vou deixar esse potinho numa mesa. E eu tenho que acertar essas bolinhas aqui dentro do pote. Vamos ver se o teacher consegue? Consegui! Quantas que o teacher fez? Uma. Como que a gente fala um mesmo? One. Very good. Agora eu vou testar duas bolinhas. Vamos ver se eu consigo. Consegui, student. Será que eu vou conseguir essa também? Consegui. Great. Agora o teacher acertou duas. E como mesmo que a gente fala dois em inglês? Two. Two. Very good. Vamos para o próximo. Tô gostando. Vamos ver se eu consigo três. Let's go. One. Two. Three. Great, students. O teacher conseguiu three. Ok? Então, olha só. Vocês vão tentar fazer na casa de vocês. E eu quero que vocês falem os números, os numbers em inglês. Combinado? Vai ser bem divertido. Vale chamar o papai, a mamãe, quem tiver aí com vocês para poder fazer. Ok? Depois, não pode esquecer de tirar a foto e mostrar pro teacher para eu ver como que tá sendo aí na casa de vocês, se vocês estão fazendo e se vocês estão gostando. Combinado? Ok? Depois também, o papai e a mamãe vão entregar uma folha para vocês, para vocês desenharem como foi essa brincadeira. Combinado? Então, vocês vão fazer um desenho bem bonito sobre como foi essa brincadeira e quantas bolinhas vocês acertaram, ok? Não esquece de contar para o teacher, não. O mais importante é a gente treinar esse movimento, fazer esse exercício, essa brincadeira e, ao mesmo tempo, a gente aprender inglês. Olha só como é divertido, aprender os numbers numa brincadeira. Não é verdade? Gostaram? Depois vocês contem para o teacher como foi. Ok, student? Então, tá bom. Na próxima semana, a gente continua, mas com outro assunto. Combinado? Posso contar com vocês? Great, student. Very good. Então, agora, para a gente finalizar a nossa aula, eu quero que a gente cante bem bonita aquela nossa música, ok? Sentem todo mundo bonitinho aí. Preparados? Vamos? Ok, student. Let's go. Goodbye, teacher. Goodbye, teacher. I love you, I love you. I'm very happy, I'm very happy. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Excellent, student. Great. Agora vocês podem fazer essa brincadeira que o teacher ensinou e depois conta pra mim, combinado? Vejo vocês na próxima semana. Goodbye, student. See you.